Welcome, wanderer soul. Life itself is a troubled journey, and we are nothing but travelers who can simply... Ravencrest should be a haven for everyone who needs shelter, and I'll do whatever is in my reach to aid them. There is no reason to thank me, for my sole purpose is to serve as a messenger through which the dawn... Yes, I am. Or at least that's what I try my best to do. I see. Your fellow countrymen are often the ones who need the most help. Yes, of course. I apologize for taking up your time with my own concerns. Although there are simply too many new arrivals for the royal coffers to... He's a king who cares about his people. We are always in need of basic materials to... Leave this temple and cross the market square. Then follow... Trancado. Aqui. Mas tinha esperança que as pessoas tivessem deixado a velocidade lá dentro. Thank you.
Parece que eu vou ver aqui, ó. Ver o tutorial do Dose. Ah, tá, entendi. Meu Deus do céu. Dá pra criar um porco em 1050, né? Tá mal bem. Me roubaram.
me trollou lá, não tem não. Vamos ver aqui, pega aqui comigo. Lá de novo com o mano lá, mano. Meu tutorial do blog. Pois é, mano. Cheguei lá, mas não deu certo. Falando que eu não tenho o bagulho pra trocar. Tá aqui, ó. For the city of the Haven Crest. Deixa eu chegar lá no cara lá de novo. Não deixa nem eu falar com ele, mano. Aqui, mano, pô. Cria um trailer que vai com batata, perdeu o couro. You are back, child, and just by the look of your hands, I can tell you have been gardening. What do you think of our beloved community farmland? Your words warm my heart, newcomer. I hope Ravendorn is a vast world waiting to be tamed.
You will face great dangers outside these walls. But there are many friendly settlements. I could tell you what he wrote is true, but better for you to learn it yourself. That is the just path to illumination. Ah, thank you very much. This is exactly what I was expecting. I'll have someone store them with our other provisions. Now, since you are not yet familiarized with your surroundings and are clearly more capable than the usual refugees, shall I give you a direction? The city's walls protect us from danger. The man's name is Jensen. His winery is just outside the East City gates, along the road leading to the Glademire region. Before you head out, I must beg you to prepare yourself. It may mean the difference between life and death. Take this purse of coins and buy yourself some food, potions, or drinks. Basil's a renowned alchemist around here. You will find his shop. A general goods merchant recently arrived in the city square. A drink? Well, child, if you must. The Raven's Throne. The Dawn will always welcome you back. May the shining dawn illuminate the path along your... E aí, agora? Encontrei um dos vendedores. Já que eu compro de qualquer um. Então tá bom. Vou comprar logo uma poção ali em cima. Vou pegar só um bagulho para comer aqui.
voltei. Tá no Discord pra falar com o doido. Oi, nem preciso configurar aqui, mano. Beleza? Tô te ouvindo, não? Oi, agora tô te ouvindo. Eu sei, porque sempre quando entro no Discord tem que configurar aqui. Ah, entendi. E aí, tudo certo? Tudo na paz, mano. Da hora o joguinho, mano. Gostou mesmo? Da hora, tem um negócio diferente. Acho que tem mais mecânica do que o Tibia, né? Ah, bem mais, não tem Mas nem comparação. a skin desse Bárbaro aí que você pegou é igual do Bloodstone, né? Acho que eles copiaram. Ah, mas aí. É. Joguinho parecido, né? Mas tem Então. uma mecânica diferente. Não, muito diferente, muito. Nem compara. Então, por exemplo, tem uma quest que você vai fazer agora. Você vai continuar ali pra frente, né? Tem uma quest aqui que é pra. Você termina a quest, né? Tem um opcional pra você fazer. A vida dá pra você ainda fazer um pedacinho mais da quest, se você quiser. Fora os pontos de habilidade, né? É, tem habilidade, profissão. Você chegou no nível 7, por exemplo, você viu que você pode misturar as profissões, as classes, né? Não vi, não. É, por exemplo, ó, eu comecei com isso aqui, aí já misturei pro Protect, né? Ainda pode botar mais um no nível 15. Pode pegar habilidades de outras duas classes para misturar. Bem
peguei o guard aqui, mas depois eu vou ver. É até o nível 20 ele fala que pode resetar na faixa. Tudo, né? Quando eu mostrei aqui, não dá pra clicar no minimapa às vezes, né? O minimapa, acho que não cliquei nenhuma vez, não consigo andar nenhuma vez no minimapa, tem que andar sempre com a AWS. Só assim que você tá andando? Só. Nossa, eu tô clicando no mapa. Ah, é verdade. Você aqui, clica beleza. Ask config, Settings, aí você tem uma opção lá de clicar pra andar. Cadê? Cadê? Deixa eu achar. Mas seu minimapa ele não pode estar deslocado, parece. É, ele tá travado ali no cantinho. Não, ele não pode estar. Você não pode ter movido ele. E às vezes você vai perceber que quando você move ele, você já não consegue andar clicando nele. Entendi. Diferente o joguinho, né? Bem diferente. Eu achei legal esse esquema aí de fazer as coisas, de fazer o ter uma terra, plantar, vender coisa. É. O craft eu lembro de outros jogos que também tem, né? Então não é muita novidade não. Caralho, preciso matar um bicho, preciso achar que um encontre a chave do Jensen em algum lugar perto da estrada. Algum player já tentou te atacar, não? Não. Tem local aqui pra fazer isso, se eu não me engano. Então, você já viu o mapa grande? Mapa grande? Parece que tem algumas áreas que ficam em guerra às vezes, né? Eu não cheguei a olhar. Se tem, se muda alguma naquele forma. Verdinho ali no... No verdinho ali no... Nas coisas lá do cachorro. Come to sample old Jensen's wine, eh? Good man, that priest. Bats have taken over me wine cellar. Impossible to access the barrels. And a life without wine, well, I'll be. Good to know. O mapa, beleza. Perto que ontem um mapa gigante, mas eu não entendi muito bem o. Então, ah, entendi pronto, que você falou que tem um negócio pacificado. É, exato. E tem um negócio que tem um. Engraçado. Tem guerra. Tem conflito, aquela região não tá em paz. Eu sei que vários carinha do Tibia estão jogando esse jogo assim no, na Twitch, né? E que o número de jogadores você viu do que Tibia ele... diminuiu bastante. É que é assim, depois eles voltam, né? Mas por agora... Pelo é, você viu aquele o Paul Sword lá também? Ah, esse aí também. Esse aí também tá sendo bem falado, né? Tá uma febre, cara. Ele literalmente é a junção do Ark, Pokémon e Monster Hunter. É. Isso ficou muito bom. Só que o Alan Zoka lá que tava jogando, ele falou que não, bacana, legal, jogo muito bom, mas já não tem muito o que fazer, sabe? Não. Mecânica meio travada. É da hora. Os caras tá jogando, achou super legal o jogo, mas chegou alguns momentos que meio fica meio travado, sabe? Que trava, maluco. É. Aí é ruim. Aí fica mó. Claudinha Boca Doce. Meu Deus. Não é mais, é. Tinha o padre advogado. Você achou me visitar esse... na parte. Ô, oh, louco. Eu acabei de chegar no negócio. O padre advogado tentou te fazer. Como assim, o padre advogado? Ah, uhum. Caramba, eu tava procurando esse negócio. Acho que eu vou conseguir fazer. Cadê? Como é que eu chego ali? Eu ia colocar um bagulho diferente no meu nome. Tipo, mais um jogo. Mas. Tu tá usando as habilidades lá embaixo junto, né?
Esse personagem aqui já é bom, cara. Impressionante. O que é aquilo ali, ó? Você deixou a barrinha em cima ali do. Da sua barra de experiência laranja ali? Qual barrinha? É. Em cima da. Cadê? Não tô vendo. Essa barra que tá embaixo aqui, falando nível 8, essas coisas. Então, aí parece que tem. Deixa o mouse em cima dessa barrinha laranja. Exato. Aí vai aparecer um negócio Rested Experience Pool. Vai dar um cadeado ali, eu não sei exatamente o que é isso. Então. Não. Pode ser alguma coisa que libere daqui a pouco. É, Tem negócio de reputação também, você chegou a ver? tá falando que desbloqueia no Legacy Level 20. Enfim. Reputação eu vi também. You É made de acordo com o short work que of você those fala bats. com os bonecos, né? Ah, the joys of youth. É isso que tá respondendo Please lá. take this. Isso daí é uma It's a rare mecânica de bottle jogo from my collection, japonês. Tem one no of my Digimon. favorites.